Hashtag. Cara é gostoso. Hashtag intelectual. Parecia uma cacatua, mano. Ai, mano. Caralho, vai ser uma cacatu, bicho, meu irmão. Olha lá, ó. Hashtag posturado. Hashtag posturado. Eu vou baixar essa foto e vou colocar de perfil do GTA. Mano. Eu vou colocar. Perfil do CDA. Eu vou colocar de perfil do GTA. Eu vou ligar pra ele no RP e vai aparecer a foto. Eu vou ligar pra ele na né? RP, vai aparecer a foto lá. Como que eu coloco de perfil no GTA? É só baixar a foto? TGPD... Mano, deixa eu entrar no GTA só pra colocar essa foto. Papo reto, chat. Calma, vamos aqui no GTA rapidão só pra colocar essa foto, mano. Duvido, já é. Vocês vão ver, tem que ir no engurro, não é, mano?